Só estamos habituados a vê-lo sorridente. A fazer magia, a sacar cabritos, a encantar e a ganhar troféus. Raramente o vemos, de semblante carregado, a sofrer ou em estado de maior ansiedade. É um daqueles jogadores que queremos, enquanto portugueses que jogue para sempre. Está morto, já viste? Mas a poucos meses do Campeonato do Mundo, aos 35 anos, o destino foi duro com Ricardinho. Hoje fiz lá na física o de um minuto. Quando estava a baixar era assim. Estava morto. Mas uma lesão grave deixou a carreira em suspenso. Hoje fui fazer a avaliação por causa da perna. Se tu reparas, eu tenho um quadro brutal, não é? Mas este já está muito mais... Já sentes a diferença? Muito mole. E este está muito mais duro. Se tu te vês, toque devagarinho. Faz-te a impressão. Este mesmo, sim. Mas mais é que, se eu meter as pernas mortas, este gêmeo quase não existe. Este aqui. É ridículo, tu vês a fazer força com uma perna e brutal e vês com a outra assim. Pareces. Não tens força nenhuma. A coragem está lá. Já, não. Todos os dias tu vês melhoras. É como eu quando digo. Quando não sabes andar e começas a andar, já é um progresso, não é? E o meu caso é igual. Mas é ridículo a diferença. A lesão é grave. No tendão longo do pé. A paragem é sempre de vários meses. E para sonhar com o Mundial, foi operado. Agora Ricardinho luta por ele e por Portugal. É uma lesão de cariz especial. Não é fácil de belar. As lesões são sempre chatas, independentemente da idade. Né? Nesta idade é mais difícil de recuperar. E pronto, e agora a luta é para que ele recupere bem e para que chegue bem ao Mundial. E sabemos que as decisões e a decisão é sempre do selecionador. É óbvio que não é agradável, não foi nada bom em termos dos objetivos que ele tinha. De repente ter uma lesão, mas eu diria, se fosse em que altura fosse. O Mundial sem o Ricardo não seria a mesma coisa. Ele traz magia onde é que quer que vá. Mas nós contamos com ele. Só que para honrar a 10, que tantas vezes foi por ele honrada, é preciso vencer a tormenta. Quando a pessoa se lesiona, aqui é onde perdes mais. Então não apetece fazer nada. Se eu não consigo me apoiar o pé, como é que eu vou fazer o trabalho? No pé, mas para baixo. O esquerdo vai muito mais para baixo e o direito não vai. Então o que é que eu faço? Eu trabalho os dois, eu não trabalho um. Trabalho os dois porquê? Porque eu não quero perder nesta e quero ganhar nesta. E então faço o objetivo, que é, se este vai, este também tem que ir algum dia. E vais ali trabalhando. A beleza não se trabalha, porque eles são feias mesmo, são mesmo assim. Faço agora quatro semanas após a cirurgia. Eu as primeiras três semanas tive um gesso, tirei. E eu levo uma semana mais ou menos a trabalhar, dependendo de como eu acordo no final de semana. Como eu já disse, que às vezes acordo e o dia é de noite. E é importante que os dias sejam dias. Um feitio especial, um pé esquerdo ainda mais especial. E um desafio, estar melhor do que nunca a 12 de setembro. Vamos lá começar isto. Olha, isto eu até te vou contar assim um bocado mais para trás ainda, porque isto foi uma lesão que eu fiz na seleção, não é? Num jogo contra a Polónia. Nós estávamos na classificação para o Europeu, felizmente correu bem. Enfrentamos aqui uma viagem, preparadinhos para arrancar para a Polónia.
tão frio, com menos 6 graus aqui. Dá para ver a nevezinha, não é? Aviãozinho chegar aqui à Polónia com frio incrível, menos 6 graus, e agora já estamos aqui no quarto. Primeiro treino do estágio. Eu senti uma dor forte numa disputa de bola. E então eu senti essa dor, forcei, não sabia que era algo tão grave. Forcei, trabalhei com os fisios muito forte para poder jogar. Tenho tido um problema no meu tornozelo desde o primeiro dia. Em uma disputa de bola e mantenho-me limitado bastante nos treinos, nos jogos. Tenho feito um trabalho fantástico com os físicos e os médicos da Federação. A pedir a Deus que amanhã não tenha muita dor. Por isso também estou aqui com Jesus Cristo a fazer o trabalho, não é? Não, mas estou muito melhor no movimento e tudo. Hoje, como eu estava a dizer, para fazermos uma ligadura menos forte, mesmo para eu tentar perceber se, sabes? Vamos fazer aquela que falamos há pouco. Exato. Que toda a pressão seja esta. As pessoas querem saber como é que é o Ricardinho, não é? Das pessoas mais humildes que é. E os gajos estão a pensar que eu ando-te a pagar. O pessoal vai dizer, o Ricardinho anda a pagar. Eu não paguei nada ao homem, ele está a dizer porquê. Consegui fazer o jogo contra a Polónia em casa, em que empatámos 2-2, temos a perder 0, e eu não me sentia bem, não me sentia confortável, a dor aumentava, o pé inchou depois do jogo, sentíamos que alguma coisa não estava bem, mas era importante estar ali, fomos jogar fora, lá ganhámos, fizemos um jogo brutal. Senti-me muito melhor, porquê? Porque estava a fazer trabalho constante, diário, nesse trabalho de prevenção, e estava a ajudar o tendão. O que é certo é que quando eu cheguei ao clube, Paris, nós tínhamos outra final importante contra o Barcelona, na Champions. Também joguei desta maneira, sempre com o pé ligado, mas as coisas não iam melhor. Ora, boas pessoal, então é o seguinte, hoje é domingo, como não joguei este final de semana, por precaução, problemas que nos dois que eu vim da seleção contra os jogos contra a Polónia. Hoje vou continuar a fazer tratamento ao pé, às costas, e vamos fazer um trabalho abdominal, um trabalho um bocado explosivo. Foi ao nosso físio da Access e estamos aqui já para trabalhar depois. Bem pessoal, já dá para ver que até o cabelo está todo marado. Está feito. A lesão contraída em Portugal acompanhou durante um mês Ricardo em França. Ricardinho tentou de tudo para recuperar. Estava num novo campeonato a dar cartas em França numa equipa nova com ambição europeia. Mas a lesão era mais grave do que esperado e a seleção estava em primeiro lugar. Digo que o médico veio falar comigo, após 5, 10 minutos o médico veio-me perguntar o que é que eu fazia. Se eu era trabalhador normal, se eu era desportista. E eu expliquei-lhe que era desportista e tal, e quando terminei a ressonância ele disse-me muita força, paciência, porque não é fácil. E eu já não fiquei tranquilo. E foi aí que eu descobri que tinha uma ruptura de um tendão importante, um tendão que passa, tendão longo que passa até abaixo do pé. E sabia que não havia maneira. Eu quando mandei as fotos do exame diretamente para o doutor e em vez de receber uma mensagem, recebi um telefonema, vi que a coisa não estava boa. Não atendi. Não atendi, comecei, depois disse que falava com ele mais tarde, já comecei a chorar ali ao pé da minha mulher, que não estava, porque é que me acontecia a mim nesta altura. E depois já falei com o físio, expliquei a situação, perguntei o que é que se podia fazer, e eles deram uma má notícia, né, que não havia outra maneira já, se eu queria realmente chegar ao Mundial, se queria ainda fazer mais 2-3 anos ao alto nível, como eu gosto de fazer, em vez de andares, entre aspas, arrastar-me.
Disseram que eu tinha que ser operado, para eu pensar bem, com calma, falar com o clube, falar com... ter uma outra opinião de outro médico, outro exame, se eu quisesse, porque às vezes podia haver erro, que eles achavam que não, que era muito claro, mas eu fiz. E quando eu vi a segunda opinião, aí derramei mesmo, já não me aguentei, já foi um chorar forte mesmo, já não... Esta é a carreira de Ricardinho. Despontou no Benfica, onde, depois de passagem pelo Gramidense e Miramar, dava água pela barba a todos os rivais. Eu sou um competidor nato. 6 vezes melhor do mundo, vencedor da Liga dos Campeões, vencedor do Campeonato da Europa, reinou na Rússia, em Espanha, no Japão e em França. Olha, vou-te já dizer, sem dúvida que fazer um calito aos guarda-redes é fantástico, é uma sensação muito boa, porque é algo que treinas muitas vezes para o conseguir, mas não trocava um cabrito por estes troféus aqui fantásticos. Com tantos jogadores que passam na história do futsal, da minha modalidade, ser considerado o melhor deles todos, acho que é um grande privilégio. Sinto-me honrado daquilo tudo e orgulhoso daquilo tudo que tenho conquistado, do que tenho feito pelo futsal, porque tenho feito pelo futsal português e por Portugal. Obviamente que já tocámos o céu com aquela conquista maravilhosa na Eslovénia, mas se existe alguma coisa depois do céu, que eu sei que existe, espero que seja num mundial que a gente consiga sentir esse toque. Mas de nada vale ser só bom jogador. A marca vai para lá do campo. A jogar ping-pong, ténis, qualquer coisa, ele jogava tudo. Não gostava de perder, mas não tinha mal perder. O Ricardo, muito cedo, mostrou que queria fazer do desporto, queria fazer do futsal a sua vida, queria ser uma bandeira. E neste momento é, e irá ser para todo sempre, a bandeira de Portugal de futsal. A primeira vez que eu falei com o Ricardo foi a pedir-nos ténis. Portanto, ele tinha, se eu não me engano, ele tinha 23, 24 anos. Ele não me conhecia de lado nenhum, e só de jogar contra mim. E ele ofereceu-me uns ténis, e eu fiz uma época inteira com os ténis que ele me ofereceu. Já contei por cima, já todos rotos, e nesse ano até fui melhor marcador, curiosamente. Não sei se tinha alguma da magia dele, mas fui melhor marcador. Um privilégio muito grande ter o Ricardo como um grande jogador e como um amigo. E não é só como amigo e como jogador, não. Para o futsal português e para o futsal mundial é um privilégio ter o Ricardinho. Acho eu, na minha humilde opinião. A minha mulher e o Careca que te digam, eu estive a ver... Estamos a ver algumas finais, estou a aproveitar para estar em Portugal a ver um bocadinho mais de futsal e tal. E há momentos que não dá. O Bruno até diz, queres que eu mude o canal? Ele, não, assim é melhor. Depois diz-me o resultado, como é que ficou e tal. Porque, mas, ontem estávamos ali na piscina com a pequenita e estávamos a ver aí umas meninas com uma bola e tal, e eu já estava a olhar para ali e dizer... E agora se calhar dava tudo por poder voltar a dar uns toquezitos, mesmo que fosse nas férias, quando fosse. Isto aconteceu, foi uma pancada, coloquei mal o pé, fiz mal um gesto técnico, portanto, a procura da razão. E depois, digamos assim, que se dá, começa a dar uma espécie de consciencialização daquilo que aconteceu, né? E entra-se numa fase um bocadinho mais deprimida, em termos até de humor, até se chegar àquela última fase, que é a fase da aceitação, que permite a partir daí trabalhar, não é? E a partir daí o atleta está comprometido. Sente-se bem mesmo, sem faltar respeito aos idosos, um bocadinho assim mais velhinho, sabes? Aloguei a casa aqui para estar um bocado afastado, mas ao mesmo tempo estar próximo do físio, do doutor que me operou. É um investimento. Investimento em mim. Por um lado, veio-me ajudar um bocadinho também a aproximação aos meus filhos, né? Porque eu, como sou um pai separado, sou um pai muito ausente por causa da minha profissão.
E assim dá pelo menos aos finais de semana, trazê-los para cá, para o pé de mim, ganhar uns anos de vida. E para ela é perder uns anos de vida. Tem que estar ao pé de mim, toda a hora, aguentar o meu boa disposição, a má disposição, que já tive bastantes dias, não é? Os primeiros foram bastante duros. Aliás, ela, como eu costumo dizer, ela fazia o certo, que ela ia dar uma volta. Voltava duas horinhas depois, quando eu já estava um bocadinho melhor. Mas é duro. Já fizeste as pazes com o pé? Ainda não. Ainda não o perdoo. Pré-época feita. Tudo bem? Dia. Pronto, estou mais um dia de luta, não é? Menos um. Menos um. Depois deste é menos um. Já nos vemos. Para cada guerreiro, a sua batalha, no seu campo de batalha. Agora, o de Ricardinho não é na quadra frente a adversários do futsal. É contra o tempo, contra a dor e até contra si próprio, nas duras sessões de tratamento. É que a perna direita não serve só para subir ao autocarro, ajuda a balançar a esquerda, o prodígio de Portugal. A mais próximo da vida possível. Debaixo dos cuidados clínicos da seleção, Ricardinho vai ter mais uma dura sessão das muitas que vai fazendo, em busca da total recuperação muscular após a operação complicada ao tendão. Uma operação evitável, mas que tornaria a carreira num calvário ainda maior. Ricardinho foi à faca por Portugal para poder estar a top no Campeonato do Mundo. Toda a tecnologia de ponta é utilizada, mas só o espírito de sacrifício é o segredo para aguentar a dor e o cansaço. O filho chateia a passar por cima, pós-operatório. E vai ser o programa de hipertrofia. Vai ou não vai ser um programa? Não, o free. É, é. Este lado também. Quanto é que vai fazer? Quantas vezes? Quantas vezes? E nós estou aqui. Estou. Estou cansado. Está duro? Está muito duro. Boa! Quantas é que tens? Estou nem para contar. Eu não tenho. O que é que é importante? Porque imagino que está a sentir cansado há 7 anos. É diferente. As mulheres com o bebê já se sentem cansadas há 10 anos. E assim não temos só um número. Bora, força, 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 força. E relaxa. Vamos reduzir ao máximo que é o risco de lesões musculares noutras estruturas. É nesse sentido que vamos fazer este tipo de trabalho. Resumindo, vai dar cabo no meu músculo e eu tenho que andar aqui a tentar controlar a minha força. Por isso é que era o jogo ali. Pois, tu não vais fazer muita força para não humilhar também quem... Não quero bater recordes. Não sou Cristiano Ronaldo. Ronaldo é 4 recordes. Tá? Passo atrás de passo, à procura da recuperação total. Obviamente, estás com a mulher e não sei o quê, sabes que a intimidade entre marido e mulher já... Estamos a falar de outras coisas, mas
aquele momento é algo teu, é algo natural. Tu vais tomar o teu ducho e tal, e saber que sozinho não o conseguia fazer era duro. Eu sou cafeteiro, como eu costumo dizer, eu tomo 6 ou 7 cafés por dia. Tirar um café, como é que eu vou levar o café para aquele lugar? As muletas, segurar, são pormenorzinhos de nada, que só com quando acontece algo assim é que valorizas. Apoio. As cadenas ao fim para trás. Ok, é isto. Duas horinhas bem trabalhadas. Hein? Se eu estivesse a receber, dizia que eram 2 horas que ganhas honestamente, mas como não estou a receber, pá. Já faço o pontapé de subaça, viste? Pô, já está aqui o senhor à espera. Obrigado. Obrigado. Passa café, tudo bem? O tempo passa de maneira diferente para quem precisa que ele passe rápido. Mas para voltar a isto, é preciso ainda mais esforço. Claro que nos faz falta e nós temos trabalhado bastante também para conseguirmos este campeonato também por ele. Para nós, que vivemos com ele, será sempre neste momento o rosto, a cara da bandeira de Portugal, não só do futsal, mas acima de tudo como atleta. O nome Ricardo, o nome Ricardinho ultrapassa a modalidade de futsal. Mais uma semana, mais uma batalha procurada e vencida. Os primeiros passos, com canadianas, já são dados por um guerreiro que nem sempre vive dias animados. Porque na recuperação de qualquer pessoa não existem só dias bons. Mesmo que a porta esteja aberta, o sorriso nem sempre aparece. Ontem estava aí uma trovada, não é? Ontem foi um dia muito negro. Ontem, se estivessem aqui, iam passar mal. Ontem foi... É como eu digo, eu tenho dias que acordas com mais sonoridade, outros com menos. E ontem foi terrível. Ontem acordar, ver sangue no pé, e depois parece que doía mais, depois é o psicológico já, depois parece que é um passo para trás. Depois falas com o médico diz que vai tentar acelerar uma coisa ou outra porque é necessário, porque está um bocadinho mais lento. E começas a ver que as coisas parece que não estão a andar, parece fácil. E 3 meses, mais 3 meses sem jogar, sem treinar, sem... É duro. Psicologicamente, e não, por acaso falei com o psicólogo da seleção, estava num momento lixado mesmo. E acho que às vezes até é importante isso, senão... Exteriorizas, sabes? Para um cidadão comum, que nem sequer pratica desporto, mas que a determinada fase da vida também teve uma lesão, perceber que um atleta como o Ricardinho, tendo o nível que tem, também tem as suas dúvidas, também tem as suas dificuldades, e portanto o facto de ele partilhar essas vivências é extremamente importante, como eu falava, a questão da definição dos objetivos, não é? É também importante nós estarmos atentos àquilo que é o nosso discurso interno. Este é um palavrão da psicologia, mas é no fundo, todos nós estamos em contacto e estamos constantemente a falar connosco e pá, nunca mais consigo recuperar disto, está a ser muito difícil. Se nós conseguimos mudar a maneira como pensamos em relação à lesão, isso vai ser mais um fator que vai aumentar a probabilidade de a recuperação ser feita de uma forma positiva e ser feita o mais rapidamente possível. Né? Olha, e viste o Sporting ou nem conseguiste ver? Vi. Afinal tinha que ver, não foi? Afinal tinha que ver. Gostei muito, não. Vou-te já dizer, foi mesmo, acho que foi um momento de superação. Foi, se quisermos falar politicamente correto, foi muito bom para o futsal português. Se quisermos falar com clubismos à parte, Sporting teve brutal. É, aquela recuperação. Tem que se dar os parabéns. Vamos a botar, vamos para a banheira. E no outro dia cheguei lá, fiz a terapia e ele... Pegou-me na muleta, fez assim e a muleta. Só a água aqui.
E ele, o que aconteceu? A minha filha estava a brincar no outro dia, deixou aqui daqui uma coisa. Como ninguém conseguia ir lá, tive que ir lá eu com uma boneca. E estava cheio de medo que lá embaixo. Lá cheguei lá com a boleta, fazia assim, só tinha água por todo lado. Ela diz assim, é para te apoiar, eu digo assim, apoiar? Se estás a fazer algo que eu não consigo fazer, isso é para me desmotivar. Estava a saltar e eu penso, quando é que eu posso saltar à costa? E eu só sou com uma perna só, tipo a Rocky mesmo. No dia a seguir não consigo gravar com o Ricardinho, porque ele estava no hospital com o grito. Bora, bora, bora. Mas também é a ginga quando eu fazia, quando eu era bom. Estou fixe, estou fixe, confia. Ok, mas é importante também o quê? Tira pelo menos um dia uma short para ti. Ou isto? Para ti, faz o que quiseres. Até se fazer uma coisa qualquer, até se ir não sei para onde. Até, pá. Tira um dia para ti. Eu quero provar a mim mesmo que eu sou capaz de chegar lá ainda melhor do que eu estava. E quero provar que quem quer ser melhor consegue e que não é preciso ter as melhores condições do mundo. A segunda maior lesão da minha carreira, com 35 anos, sabendo que possivelmente jogo mais 2 ou 3. Cada dia que passa eu acho que eu quero tentar compensar ainda mais o futsal, ainda mais no meu país. E é nestas fases que um homem vai procurar forças nos seus maiores medos. Eu estava no Inter, a jogar no meu terceiro ano, se não me engano, e o meu pai foi operado a uma perna e fez 10 operações, se não me engano, não me quero enganar, no mês. Tirou o peito de pé, tirou o tornozelo, foi tirando até aqui. Começou a pensar que era um cargo para todos. E eu lutava contra o meu pai. Dizia, tu não podes deixar de abaixo, tu tens de ser forte, não é porque isto uma vez que agora não vais usar a prótese, tens de tentar e não sei o quê e tal. E andei muitas guerras com o meu pai. E o meu pai disse-me assim, espero que um dia nunca te sofras o que eu estou a sofrer mentalmente. Não é fisicamente, é mentalmente. É uma motivação de quê? De dizer assim, mete-te no lugar que ele está, mas agora depende de ti. Porque ele ali já não depende dele, porque ele já não pode ter uma perna, mas eu ainda posso. E eu ainda posso trabalhá-la para ser ainda melhor que eu quero. Para ser ainda mais forte. Então eu vou buscar aí forças também para mim. E ao fim de 3 meses, os primeiros passos firmes são dados por Ricardinho. Ele está muito animado e ele é muito constante. E ele le gusta. Quando ele tem algo aqui, isto vai ao final. E ele está muito entusiasmado, está com ganas. Y vamos a ver, para mí es mejor porque ya de ánimo, de cabeza, está más, lo lleva mejor. Muchos días difíciles, ¿no? Sí. Muchos días que han sido muy largos.
a evolução do poder acordar e não te preocupares em como apoias o pé ou pegar nas canadianas, o poderes tomar banho sozinho, já poderes ir ao jardim, poderes caminhar, ir com a mulher tomar café, dar um bocadinho a caminhada, que eu fiz a primeira caminhada com ela. Parece que estás a começar tudo de novo, mas até vale os olhos estão diferentes, sabes vale, isso, não sabes? Vale a pena, dá para ver, eu acho que, aliás, já com o tratamento, na física ainda tive assim um ou dois dias de um bocado de recaída, mas quando vês outra vez a evolução, já andar de bicicleta e essas coisas todas, vai ser... Espero agora quando voltar, dentro de uma ou duas semanas, ver uma evolução ainda maior. Olha, na segunda parte do documentário, fome de bola, é isso que vamos ter? Muita fome de bola, aliás, eu já comecei a, já consegui começar a ver alguma coisa de futsal, porque estava a ser difícil, mas agora que já tenho o bichinho, no outro dia estava a ver um jogo de futsal e estava com a bolinha no pé a mexer devagarinho, estava na piscina, estava uns meses a jogar a bola, sem querer a bola veio para mim, afinal de contas já começa a chamar outra vez, parece que a coisa está a correr bem. A caminho de França, onde o Access se sagraria campeão. Mais um título para Ricardinho, que fez questão de apoiar os companheiros na luta difícil. A luta de Ricardinho também vai continuar. O futuro está em aberto, mas a dedicação é voraz. Vai depender de mim. E que se depender de mim, esse 99% depender de mim, eu vou conseguir. Ontem fiz os meus primeiros 2,5 km a correr. Eu já consegui fazer uma corridinha, foi o primeiro dia. Confesso que me caíram um bocado as lágrimas da emoção. Os sonhos tornam-se realidade quando a gente trabalha fortemente.